infraestrutura da internet do LACNIC. Sejam bem-vindos ambos. Vamos, uma salva de palmas para os dois. Vou pedir que subam. Obrigada. Olá, que tal? Bom dia a Olá, todos. bom dia. Bem, vamos iniciar com este tutorial que tem a ver com o uso RPKI para IRRI para operação de redes. Vamos introduzir um pouco os conceitos e a teoria por trás disso. Mas, fundamentalmente, o que queremos é que este tutorial seja mais prático. Ele está orientado a como se usa o IRR e o IPKI, e não tanto com base na teoria que vem por trás. Vamos ter primeiro uma parte mais teórica, para quem não sabe o que é o IRR ou RPKI, mas depois vamos passar aos exemplos e demonstrações que vocês, inclusive, vão poder fazer e consultar com as suas máquinas. Para quem não sabe, IRR é Regional Internet Registry ou Registro Regional da Internet. Vamos fazer este tutorial em conjunto com a Erika. Podem fazer consultas às pessoas que estão aqui presencialmente e também quem está no Zoom. A Erika vai estar monitorando as perguntas. E, além disso, temos atividade na quinta-feira à tarde para as pessoas que queiram fazer alguma pergunta sobre qualquer tema. Quer dizer, se não é suficiente o que vemos hoje, na quinta-feira temos uma sessão um pouco menor para menos pessoas, mas vocês podem realizar as suas perguntas específicas sem apresentações, mas se estão trabalhando na criação de informação para o roteamento, essa seria talvez uma boa opção. Vamos iniciar falando de como é hoje ou como funciona a internet e como isso foi mudando nos últimos anos. O primeiro que vamos falar é como roteamos o tráfego na internet. Podemos fazer uma grande distinção entre redes de conteúdo ou fornecedores de conteúdo e as redes de acesso ou eyeball networks, que são em inglês, que são onde estão os usuários e conectados os usuários. Então, temos grandes ISPs, onde estão os usuários conectados, geralmente, e outras redes que oferecem o conteúdo. Por exemplo, bom, vocês conhecem redes de conteúdo como Google, YouTube, Netflix, etc. Todos esses sistemas autônomos estão conectados entre si. O que acontece? E este conteúdo estava em alguns servidores centrais, em alguns países centrais. Então, os usuários tinham que entrar pelo próprio fornecedor de serviço, ISP, mediante um fornecedor de tráfego e outros sistemas autônomos, até chegar ao fornecedor de conteúdo. Então, se o conteúdo e a demanda de conteúdo crescia,
Esse nexo entre o fornecedor de conteúdo e internet deveria crescer, mas, ao mesmo tempo, os ISPs tinham que ampliar os seus vínculos até os seus próprios fornecedores, ou seus upstream providers, para permitir que o conteúdo que cresceu, que aumentou, possa ser replicado para os usuários. E isso funcionou assim durante muito tempo. Mas o que começou a acontecer? Os fornecedores de conteúdo perceberam que era mais conveniente, em muitos casos, estar mais perto das redes de acesso dos eyeball networks. E em vez disso que estávamos olhando agora, de ampliar todos os vínculos no meio, se chegavam diretamente às redes de ISP de acesso, poderiam se instalar ali e ter melhores acessos tanto aos usuários finais, e em muitos casos é mais econômico e mais conveniente. Então, isto. Na verdade, o que eu queria era mostrar isso, porque durante a apresentação vamos ver como isso foi mudando e como apareceram algumas alternativas. Os operadores, especialmente de conteúdo, começaram a estar cada vez mais perto do usuário final, colocando seus cachês, por exemplo, de conteúdo, ou fazer peering diretamente com grandes fornecedores de acesso ou com pontos de intercâmbio de tráfego. Como são as diferentes modalidades de interconexão? Alô, alô? Buenos días a todos. Bom dia a todos. Dando um pouco de seguimento ao que o Guilherme estava falando, sobre todo este tema de interconexão e como evoluíram as redes, queria repassar rapidamente as diferentes modalidades de interconexão e qual é o sentido dessas modalidades para todos os diferentes players que aparecem. E toda a questão de começar a aproximar o tráfego aos usuários finais e clientes finais para melhorar a qualidade de serviço. Temos o modo interconexão direta, que é o mais conhecido como peering, onde temos um acordo com uma rede a qual queremos alcançar, seja um fornecedor de tráfego, por exemplo, onde eu preciso enviar os meus prefixos, a informação e o tráfego dos meus clientes para outros pontos onde eles estão presentes, e então eles me ajudam a fazer essa alocação ou interconexão direta peering que fazemos diretamente com outras redes, onde poderemos, por exemplo, ter acesso a algum tipo de conteúdo. Nessas interconexões diretas, cada um deve ter sua equipe para fazer todo o roteamento, porque existem diferentes acordos entre as redes, com diferentes políticas que existem presentes, e então podemos enviar o tráfego de um ponto a outro, de toda a parte interna dos clientes, informação, serviços que temos na nossa rede, ao tráfego que é gerado mediante esse peering, essa interconexão, como podemos ver, entre o prestador de serviços de internet A ao prestador de serviços de internet B. O que acontece quando temos uma interconexão direta pode ser muito complexo, porque devemos ter a ideia de que para nos interconectar, devemos ter esse dispositivo físico, digamos, onde chegamos a um agente que esteja fornecendo conteúdo e tráfego. E ao ter essa interconexão direta, temos que ter a facilidade de chegar aos diferentes pontos e diferentes nódulos, onde tem essa possibilidade de realizar a conexão. Então, também gera um alto custo.
E também nos modelos normais, em muitos casos, de muitas formas, não está, existe a possibilidade de chegar aos pontos de forma física para realizar a interconexão. Depois temos o seguinte modelo, que é o de interconexão pública. E graças a este modelo já começamos a ter outro tipo de acordos. Aqui o exemplo mais grande que temos é um ponto de troca de tráfego, onde temos dispositivos especializados para que a conexão chegue de diferentes fornecedores de serviço de internet, entre eles possam fazer o intercâmbio de tráfego e apenas terão que chegar a um ponto comum para chegar ao ISP1, por exemplo, na imagem. Se ele quer enviar tráfego ao ISP5 ou ISP3, não é necessário ter a interconexão direta entre os nodos, nem pontos de presença, senão chegará diretamente ao centro e ali poderá fazer toda essa esse roteamento com aqueles que estão presentes na interconexão pública. Todo esto empieza a hacer mucho sentido, efectivamente, con todos Tudo estos. isso começa a fazer realmente muito sentido com provedores de conteúdos dessas plataformas distribuídas que existem no âmbito global, que entregam diferentes conteúdos que ocupam nossos clientes estão usando permanentemente. E como referia a Guilherme, faz um momento começamos a perceber, nós que somos operação de redes, que quanto mais próximo de nós esteja o conteúdo, então melhor é a qualidade dos serviços. Da mesma forma, os custos também começam a se reduzir. Então, aí podemos ver que nestas redes de distribuição de conteúdos, o foco está em poder efetivamente ter os conteúdos nas diferentes redes, localizados em diferentes pontos que nos aproximem dos provedores de serviços que estão nesses modelos, seja de interconexão direta, ou interconexão pública, para poder acessá-lo. Eles geram uma série de servidores, eles usam o modelo para entregar os conteúdos pull e push, e dependendo do tipo de CDN do qual falamos, pois vamos usar algum destes modelos para entregar os conteúdos. Às vezes, tem alguns provedores de conteúdos que têm servidores cache, que estão localizados em diferentes locais físicos para acessar os conteúdos, e tudo isso é feito com os métodos de interconexão que já visualizamos, seja direta ou pública. Alguns exemplos de provedores de conteúdos, de redes de conteúdos que referimos, as maiores, mais importantes, que já conhecemos já faz anos, como a Akamai, Cloudflare. Depois temos estes outros provedores de conteúdos e OTTs que também já se tornaram plataformas de distribuição de conteúdos como Google, Netflix, Facebook e todas as plataformas que começaram a se gerar nesses últimos tempos, que já todos os serviços de streaming que temos, de vídeos, de gaming, temos uma lista bastante extensa. Então, como estivemos referindo, esse é atualmente o modelo de como tem evoluído a internet, como temos aproximado os conteúdos do usuário final. E uma coisa que gostaríamos de melhorar é a questão do roteamento. Então, vamos falar um pouco sobre os incidentes de roteamento mais frequentes que podem ocorrer hoje e como podemos trabalhar e resolver essas questões. Vamos tratar sobre sequestro de rotas. Sequestro de rotas é a ação de anunciar prefixos via BGP que não estamos autorizados a realizar. Isso pode ser intencional ou por um erro operacional. Então,
Qual é a questão do BGP? Ele não tem mecanismos próprios para controlá-lo. Quando vocês começam a usar BGP, podem começar a anunciar prefixos e não há um controle explícito sobre o que vocês podem anunciar ou não. Então, no exemplo, vocês podem ver que tem o cliente do lado esquerdo, que é o 2001DB8FF002.20, que ele vai querer chegar. Desculpem, me enganei. O cliente quer chegar ali, a esse IP que eu falei. Então, se vocês olharem, esse IP está no sistema autônomo 65510. Para chegar nesse IP, o que o cliente que está conectado ao sistema autônomo 65501 é encaminhar o tráfego lá. O 65501 vai ter a rota para a rede 2001DB8FF0040, recebido via BGP, e vai saber que tem que mandar para 65502. E, por sua vez, o 65502 tem uma rota para esse prefixo /40 e manda para o 65510. Esse é o funcionamento normal. O cliente manda para seu sistema autônomo. O sistema autônomo usa a tabela de roteamento que aprendeu via BGP para ver para onde que ele manda. Manda para o 65502. E o 65502 faz a mesma coisa, vai verificar para onde tem que encaminhar. E como vocês podem ver, o IP 2001DB8F002.20 está dentro da faixa /40, anunciado pelo 65510. Agora, o que acontece se por engano ou intencionalmente o 65509 começa a anunciar o prefixo de rede semelhante ou o mesmo, mas mais específico, em vez de um /40/48. Se não houver um filtro ou um controle no BGP, esse anúncio vai passar do 65509, o 65502 vai aceitá-lo. Como falamos, não tem uma forma no BGP onde eu possa verificar que este prefixo que estou anunciando, que recebo de um sistema autônomo, é correto recebê-lo ou não. Então, o 65502 não tem muita forma de saber se esse prefixo deve aceitá-lo ou não. Então, normalmente é aceito e ele passa e aí, por sua vez, vai anunciá-lo aos seus provedores ou aos seus peerings. Ele anuncia para o 65501. Então, agora, vejam que quando o cliente quer encaminhar para esse endereço, tem um prefixo muito mais específico, que é o /48. Então, o caminho que o pacote vai seguir é este. Então, isso é o que denominamos sequestro de rotas. Em vez de chegar para o sistema autônomo 65510, que era o original, estou chegando ao 65509 com o simples fato de anunciar via BGP um prefixo mais específico. Então, aqui temos um problema. Se eu não tenho controles para verificar o que, que eu posso receber de outros provedores, tenho que aceitar coisas que podem afetar o meu tráfego de saída. Em vez de eu passar pelo caminho correto, vou parar em outro lugar e aí eu fico à disposição do que queiram fazer com as minhas informações, arriscando o que queiram fazer com as minhas informações. Isso é o sequestro de rotas. Um outro problema bem comum é o de fuga ou escape de rotas. São prefixos apreendidos de algum outro peering e são anunciados de forma incorreta, porque não foram configurados os filtros, porque foram anunciados automaticamente. Então, há algumas regras que é preciso respeitar. Quando aprendemos prefixos do provedor, esses prefixos do provedor de tráfego não devem se anunciar a outro peer ou a outro provedor. Se eu tenho outro provedor de trânsito de tráfego, eu não deveria ser isso anunciando a outro. Então, esses controles é preciso
poder fazê-los. Se eu tiver link de peering, eu não deveria anunciar o que eu aprendo pelos links de peering para outros provedores, nem para outros peers, porque o peering é entre duas organizações. Isso tudo eu vou anunciar, sim, aos clientes da minha rede, mas não a outros peers, a outros tráfegos. Então, esse é o tipo de coisas que temos que evitar. Então, aqui, por exemplo, neste exemplo, temos dois sistemas autônomos, o 65536 e o 65537. Cada um deles tem sua própria rede, /40, 2001DB810/40 e 2001DB820/40, e anunciam para o 65511. Até esse ponto, não tem problema, mas, além disso, eles dois têm um peering entre eles. O 65536 e o 537, eles também se anunciam suas próprias redes. Agora, se eu não colocar filtros, poderia ocorrer que o que eu anuncio do 65536 via peering, o 65537 volte a anunciá-lo para seu provedor. Isso vai gerar um problema. Se eu deixar passar estes, o 2001DB810/40, que aprendi do 65536, ele vai para cima, então isso vai estar afetando o tráfego. Possivelmente o tráfego vai continuar da mesma forma, porque é um exemplo simples, mas se fosse mais complexo, porque o 65537 vai afetar tudo que entrar nesse sistema autônomo e possivelmente estarei fazendo um gargalo de garrafa no 65537 e também vai ter problemas de fuga de tráfego, porque estarão passando por sistemas autônomos que não deveriam receber esse tráfego. Isso é o que denominamos fuga de, ou escape de rotas. Aqui temos um gráfico de como foram evoluindo os incidentes de segurança de 2017 até 2021. Infelizmente, não tem de 2022, mas é de diferentes fontes, uma é o Manners, outra é um estudo que fizemos no LightNIC em 2019, que informa como evoluiu isso que referíamos, os leaks e hijacks, né? Fugas e sequestros de rotas de 2017 a 2021. Embora ele venha se reduzindo, o número é bastante alto, são incidentes por ano. Tudo isso está caindo porque está se fazendo um esforço muito grande pela comunidade, de diferentes iniciativas que temos. Nós, LACNIC, LACNAL e outras organizações, apoiamos com diferentes medidas para que os operadores tomem consciência e se adotem as medidas de segurança. Então, uma das iniciativas importantes a ver com isso é que é um conjunto de normas acordadas para promover a segurança dos routers pelos operadores. Mas agora eu deixo a Erika aqui, ela continua. Bom, então, nós vimos o que Guilherme explicava sobre os incidentes que começam a surgir quando começamos a ampliar nossas interconexões, todos os acordos no papel de peering, e temos que começar a conhecer, na medida que vamos administrando nossas redes, como podemos fazer para mitigar esses incidentes com as ferramentas que temos, com as informações que temos na gestão da rede, como devemos poder agir. Neste caso, não falamos de nada a respeito à compra de equipamentos ou de grandes elementos onde possamos gerar questões de configuração de políticas ou de segurança e firewall, com informação, mas apenas com informações que temos no âmbito do roteamento e também com infraestrutura, como poderíamos gerar algumas ações com esse tipo de informações para começar a mitigar esses incidentes que são tão comuns hoje e que, acredito que muitos de vocês aqui presentes ouviram, que ocorreram em grandes empresas
e geraram bastantes danos no que diz respeito às consequências desses incidentes quando ocorrem. Existe uma coisa que são as normas normalmente acordadas para segurança no roteamento. Isso é mais do que uma série de é um marco que nos opera, nos dá informações dos operadores de rede para que vejamos como podemos nos ocupar desses problemas que se apresentam e possamos fortalecer essa resiliência e a segurança de nosso sistema de roteamento. Agora, no final, na internet, todos esses peers interconectados que fazemos, a internet no âmbito global, na internet global, o que a gente anuncia é de um ponto que anuncia um peer, esse provedor de trânsito, vai anunciar para todas as outras redes para onde está conectado, e assim cada anúncio que nós fazemos começa a ser publicado por toda a internet global. Então, essas normas são uma iniciativa geral da Internet Society, e essas normas mutuamente acordadas para segurança no roteamento, o programa mais conhecido como MANNERS, temos alguns objetivos específicos, além de entregar um arcabouço, assim, são informações para como operadores de redes para que saibamos como agir. Também podemos demonstrar que temos alguma cultura coletiva entre os que somos operadores de redes para fortalecer este sistema de roteamento global. Temos essa capacidade no que diz respeito a resolver problemas, fazer coordenações, comunicações entre os diferentes peers, os diferentes provedores, para agirmos rapidamente no momento em que tenhamos algum incidente dos qual eu estava referindo o Guilherme. Este programa é um programa de âmbito global que tem o intuito de que todas as redes comecem a se unir, a conhecê-lo, a ter mais informações mais detalhadas também sobre os passos a seguir. E aqui vamos rever brevemente tudo isso para que possam conhecer em maior detalhe informações sobre isso. Vocês vão ver que muitas das ações aqui assinaladas, talvez vocês já estejam executando ou já tenham as informações para realizá-las, para fazer parte deste programa. Como comentava, então, o que vamos encontrar tem a ver com o roteamento da nossa infraestrutura e o roteamento global. Todos os peers com os quais temos conexão, os outros peers que se encontram já seja na nossa infraestrutura ou no conteúdo, e poder ter essas recomendações para os operadores de rede, especificamente focando em resolver alguns problemas. O primeiro, problemas que podemos ter quanto à informação de roteamento errônea. Então, o que nós estamos publicando nas nossas interconexões com os nossos peers e nossos acordos. Então, temos aqui os tipos de segmentos que estamos publicando, se é normal publicar os segmentos dos clientes e como devemos fazer essa informação e os problemas que podem gerar esse roteamento errôneo que começamos a fazer desde o nosso ponto ou que podemos receber de alguns dos peers que temos conosco. A outra tem a ver com o tráfego IP de origem. E aí é onde começamos a ter algumas ações que podemos começar a visualizar, a tabela de roteamento, de onde estamos recebendo alguns segmentos. E a outra é relativo à coordenação e colaboração entre operadores de rede. Muitas vezes, quando ocorrem estes problemas, nem temos o contato ou informação de a quem devemos ligar para mitigar de alguma forma e a resolver alguns desses incidentes que começam a entregar informação errônea nessas interconexões. Então, é poder ter a informação organizada e saber como agir nestes três pontos ou três problemas específicos. Desta forma, temos quatro ações onde buscamos prevenir que essa informação de roteamento errônea
se passe, porque muitas vezes está dentro da informação que nós estamos entregando, já seja em uma interconexão privada ou pública. Ter cuidado e não permitir fazer um filtro de endereços IP que são falsos, o que nós conhecemos como spoof, e facilitar a comunicação e coordenação global entre operadores de rede, onde podemos encontrar bases de dados, onde nós encontramos informação sobre não apenas nossos peers ou provedores de conteúdo que oferecem informação à nossa rede, e sim como o fato de que também temos que ter o tratamento correto da informação e poder agir rapidamente. Finalmente, validar a informação do roteamento globalmente, que é tudo o que nós estamos trabalhando e que estamos comentando até agora. Neste link que podem ver aqui, a apresentação está na página do evento, na agenda, vão encontrar a apresentação. Se vocês fazem clique, também é importante também que comecem a entrar e olhem a apresentação, porque, como dizia o Guilhermo, com essa informação teórica que estamos entregando, vocês possam seguir e encontrar algumas ferramentas que nós vamos mostrar aqui. Com certeza, muitos dos que estão sentados aqui conosco agora estão operando redes, sabem o número dos seus prefixos, o número do seu sistema autônomo, e com essa informação podemos começar a ver algumas coisas interessantes para o que estamos explicando. Se vocês entram nesse link, vão encontrar informação sobre os diferentes programas de manners, que são essas rotas previamente acordadas. Especificamente, o que se refere aos operadores de rede são as ações que devem gerar os operadores de rede, outro programa que está para os pontos de intercâmbio de tráfego. Então, estes pontos de intercâmbio de tráfego em uma interação pública, como deveria gerar a informação para dentro da mesma rota e para os membros e associados, também para provedores de conteúdos e também para provedores de equipamentos. E então podem entrar em cada um dos diferentes links e ver os diferentes programas, que muitas mais do que poderíamos contar nessas próximas 2 horas, bom, hora e meia. Aqui as melhores práticas que vamos mostrar ou que vamos nos focar estão no programa de operadores de redes. E nas problemáticas que comentava, é onde vamos começar a ver essas 4 ações que são as que devemos levar adiante para dizer: ok, na minha infraestrutura eu estou cumprindo com essas normas que já estão acordadas e poderia exigir aos diferentes peers e provedores de conteúdo e provedores de tráfego que também possam cumprir e executar essas normas. As 4 ações que podem ver aqui se referem ao que o filtro, como eu dizia, como fazer o filtro da informação errônea na nossa rede e também da informação que nós publicamos aos outros peers que seja errônea, ao filtrar de uma forma para não que não chegue nesse nível, toda a questão de anti-spoofing, que tem a ver com os endereços IP falsificados, a parte de coordenação, que é o que estou dizendo, essas ações que temos para conhecer as bases de dados globais que existem, como PeerIndB, onde nós temos uma base onde podemos entrar e ver a informação de contato, dos pontos físicos, onde podemos nos comunicar se tivermos algum tipo de incidente ou problema, e como agir. Essa seria a parte de coordenação, conhecer a informação de valor, que é importante, e que devemos entregar nesse tipo de base de dados para estabelecer essa comunicação. E a parte de validação global, que é a 4ª ação que temos aqui, que essa parte de validação global é a parte onde nós vamos nos focar no tempo que temos aqui. Isso é o que veremos no tutorial de hoje. Essa parte de validação global é onde vamos entender a função do que se refere ao RRI e o RPKI.
Aqui na parte de validação global, vamos entender, então, estas ações de como podemos entregar informação, de como estamos gerando o roteamento e como estamos publicando os nossos prefixos de internet nos diferentes sistemas autônomos e também o que estamos recebendo e o que deveríamos estar recebendo ou filtrando da nossa rede. Como eu dizia, também existem outros programas específicos para demanders, para provedores de conteúdo, CDNs, intercâmbio de tráfego e para provedores de equipamentos. Aí terão o link gerado ao programa, onde podem ter acesso a toda a informação, com muito detalhe. Vamos ver, então, como dizia agora há pouco, não vamos tentar falar do que, o que deveríamos comprar para proteger a nossa rede, e sim da informação que temos atualmente, a informação que conhecemos, onde operamos, o que se refere à configuração, no nosso roteamento, como podemos obter informação de valor no nosso número de sistema autônomo e como essa informação pode ser aplicada na configuração desse tipo de ação que vamos aplicar para a validação global. Bueno, Estivemos, então, vendo essas ações, como disse a Erika, e o que vamos nos focar nesse tutorial é a validação global, que é o que nos permite obter informação sobre o que devemos permitir ou não quando recebemos prefixos por OIGP. Lembrem um exemplo, não tínhamos forma de saber, por exemplo, quando era um sequestro de rotas, para definir se os prefixos que estávamos aceitando eram corretos ou não. Então, vamos falar disso rapidamente. Geralmente, no nosso sistema autônomo, sabemos que redes temos que anunciar, então sabemos os filtros que temos que aplicar no, nas diferentes, nos anúncios que fazemos. Quando vocês anunciam, afetam o tráfego que entra. Se vocês anunciam um conjunto de prefixos, o que estão dizendo é que chegam esses prefixos no seu sistema autônomo, então os anúncios que vocês fazem vai afetar o tráfego que entra. Mas isso é conhecido. Na sua rede, vocês vão conhecer quais são os prefixos que devem anunciar e podem aplicar filtros para permitir. Isso é o mais conhecido da teoria do GP. Podem colocar filtros por prefixo, por SPAS, por usar comunidades, etc. De forma para garantir que o que vocês anunciam para fora é o que realmente corresponde. Mas neste caso, temos o sistema autônomo 65501, que tem um peering com o 65502. Percebam que o 502 por trás tem três sistemas autônomos conectados que quer dar tráfego. Mas quais são esses sistemas autônomos ao que ele vai dar tráfego? Como faz o 65501 para apenas permitir os anúncios de prefixos do 65502? Isso é correto, mas se ele também quer autorizar os outros três, não tem acesso a esse prefixo, não sabe qual é o prefixo, que sistema autônomo está por trás, que alcance tem os anúncios que estão presentes, porque se eu estou no 65501 e quero garantir apenas receber o que corresponde, o que é o correto, tenho que colocar filtros na entrada. Como faço os filtros? Então, não tem outra forma que não seja comunicar com o 65502 e confiar no que está me dizendo. Seria uma forma de fazer isso. Mas isso foi evoluindo. Então, como checamos isso? Como confirmamos isso? Existem duas formas hoje em dia para verificar que a informação que recebemos é correta. Um deles é o IRR ou RRI, o Registro Regional de Internet, e o outro é RPKI, que é a Certificação de Recursos. Vamos ver os dois, cada uma com seus prós e contras, mas tenham a ideia de que são fontes externas para confirmar que a informação recebida por EGP é
o que deveriam receber. É como se dissessemos, em BGP, eu não sei se o que estou recebendo está correto ou não. Então, eu posso olhar uma base de dados externa que diz quem pode anunciar certos prefixos. E é isso. Não precisa se assustar, porque não existe muito mais. Depois, cada sistema tem as suas especificidades, como criar informação para publicitar, consultar a informação, poder usar a informação, mas basicamente o conceito que quero que fique nesta sessão é que eu, em BGP, não posso, sem ter uma fonte externa, um agente externo que possa me dizer quais são os prefixos que eu posso aceitar, sem isso, não consigo saber, a não ser que eu confie no e-mail enviado que diz que passa um listado do que deveria aceitar. Mas se eu quero ter isso de forma mais organizada, ou usamos RRIs ou RPKIs. Começamos com os RRIs, que são os registros regionais da internet, inicia desde os anos 90, são bases de dados onde os operadores publicam as suas políticas de roteamento. E cada operador publica as redes, os sistemas autônomos e outra informação. E para que outros ISPs ou outros operadores possam usar essa informação para configurar o BGP. Um dos RRs mais conhecidos é o RADB, existe há muitos anos. Geralmente, todos os registros da internet têm seu próprio RRI. E mesmo que não faz parte do padrão, a especificação de como usar a informação do RRI, existem algumas práticas habituais e ferramentas que podem ser usadas para configurar os routers a partir dessa informação. Esse é um exemplo de uma consulta ao RRI. Vamos fazer um na prática, mas aí eu vejo todos os objetos criados por um determinado maintainer, isso é uma determinada pessoa que faz a manutenção do sistema. O mais importante disso tudo é que vocês fiquem com um objeto, que é o Route 6, por exemplo, e o campo Origin, que é o sistema autônomo que pode dar origem. Então, o que vocês vão olhar são os objetos Route 6 ou Route para IPv4 ou Route 6 para IPv6 e o sistema autônomo de origem associado. Depois, temos muitas informações adicionais, mas o principal é isso. Verificar o prefixo tal tem que ser gerado por tal sistema autônomo. Se isso for gerado por outro, isso não está certo, ou pelo menos o IRR não está atualizado, está respeitando o que o sistema autônomo de origem está falando. Eu posso verificar que um prefixo seja originado por um sistema autônomo. RPKI, sua diferença é que ele define uma infraestrutura de chave pública. Então, quando ele atribui recursos à organização, também ele autoriza certificados que provam a posse desses recursos. Então, isto é bastante mais novo que os IRRs e é mais robusto do ponto de vista da segurança, tem muitas melhorias. Então, qual é a solução de RPKI? Para começar, ele tem objetos que são denominados ROAs, que são equivalentes ao que falamos antes, os routes ou routes 6 do IRR. O que são os ROAs? É uma declaração onde consta que estes prefixos têm esses de origem. Então, o que vimos no Route e Route 6 será as rotas do sistema de origem e no ROA fazer a mesma associação, o prefixo e o sistema autônomo de origem. A diferença
é que a declaração que no IRR pode ser completada por qualquer um e não tem muitos mecanismos de autenticação e autorização. No caso do POA, tem toda uma estrutura de assinaturas digitais por trás e somente quem possui os recursos vai poder criá-los, os POAs. O POA não pode ser criado por outra organização, somente quem tem aquele recurso. Então, essa é a grande vantagem que eles têm. Adicionalmente, RPKI sim especifica o mecanismo de validação de prefixos, que é o que é do bom validação de origem, que é o que eu referia antes. Se o anúncio por PGP vem originar pelo sistema autônomo, que no RPKI diz que tem que originar, está certo. Caso contrário, está errado. E não tem muito mais do que isso. Como usar as informações? Agora vamos dar em exemplos mais práticos e passar para uma demo. Vamos dar um peering simples para que possam entender os conceitos. Aqui temos estes dois sistemas autônomos, 65502, cada um com seu prefixo, seus prefixos. E o que vamos ver é nos 65501, gostaríamos de ver o padrão de IPv4 e IPv6 que os 65502 têm. Para tanto, simplesmente com essas duas consultas que temos aqui embaixo, poderíamos obter, consultando o RUIS do LACNIC, vocês podem ter prefixos IPv6. Aqui é um sistema autônomo privado, né? Então assim não vai funcionar. Mas se vocês colocarem em outro sistema autônomo, vocês poderiam verificar quais são os prefixos de IPv6 que esse sistema autônomo tem. Todas as routes 6 criados por esse sistema autônomo no IRR do LACNIC, ou com o comando inferior, quais são todos os prefixos de IPv4 que esse sistema autônomo tem. No IRR do lado que vai apresentar uma lista, como a gente já viu. E podem ver esses 5 pontinhos que estão aí, pontos de estação, são como consultar o IRR. No link vocês podem encontrar mais orientações. Num exemplo um pouco mais complexo, vou lhes mostrar isso porque agora vou fazer prática. Poderia ser que lembram como hoje eu falava aquele sistema autônomo que se conectava com o sistema de dois e atrás tinha outros sistemas autônomos que eu não tinha informações sobre quais eram nem os sistemas autônomos e os prefixos. Então, usando o IRR, o sistema autônomo 65502 poderá criar um objeto que eu aí disse, e escreve uma lista de sistemas autônomos e ele vai poder falar quais são os sistemas autônomos aos quais ele vai encaminhar o tráfego. Então, com 65501, eu vou poder consultar esse S7 e saber quais são os sistemas autônomos que o 65502 vai dar tráfego. Neste caso, o que este objeto cria, esse S7-65502, esse trânsito é criado pelo sistema autônomo 65502, coloca quais são os sistemas autônomos membros. Com isso, o 65501 tem uma forma de consultar e gerar listas de passo por exemplo, por prefixo. Aqui tem os slides que explicam como criá-lo. Isso eu vou passar assim um pouco por cima, porque é simplesmente para que vocês vejam como podem criar esses slides. Mas estou interessado em aprofundar um pouco sobre como usá-lo para criar as listas de acesso. Uma forma é usar esse comando, BGP4. Vocês podem tê-lo instalado no seu laptop e gerar com essas instruções uma lista de acesso. O que que isso faz? Vocês colocam para consultar o LACNIC, o nome de uma lista, o -L, que é a lista de acesso
vão criar, colocam o C7, e o que é C7 o que vai fazer é todos os membros da consulta, um por um, depois a consulta que a gente já viu, mas isso é feito de forma automática, você vai um por um e vai ter consultado os prefixos. E cada um desses sistemas autônomos tem, e ele gera uma lista para aplicar diretamente ao router, que é a que temos ali, com o nome que vocês colocaram. 600. Esses são os formatos do WAP, do CIPO. Vocês usando essa ferramenta podem lhe dar outros formatos de saída, porque tem para diferentes fabricantes. A mesma coisa para IPv6. Vocês consultam para IPv6. E se lembrarem, aqui, por exemplo, vocês tinham 510, 511, tinham dois prefixos. 2001, DB8, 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 D
Agora, uns minutos até que. Aguardem uns instantes até que coloquemos isso na tela. Agora sim. Bueno. Para los que están en Zoom, para quem está no Zoom, gostaria de comentar que estão trabalhando para melhorar a resolução do vídeo. Ah, estão dizendo que isso aqui consegue, é possível ver muito bem. No, que no está en pantalla. Bueno, vamos a empezar con lo que es IRR. Vamos a comenzar con RRI. Para los que están conectados en Zoom, estamos esperando. Para quem está no Zoom, gostaria de avisar que estamos esperando apenas um momento para que possamos mostrar aqui nas telas da sala, mostrar o que vocês já conseguem ver no Zoom. Então, tenham um pouquinho de paciência, por favor. Recuerden que lo que vamos a estar viendo ahora. Lembrem-se que o que vamos estar vendo na tela agora que vamos compartilhar vai ser uma demonstração. Vamos mostrar conforme a explicação que o Guilherme deu sobre a criação do registro regional da internet, como conseguir consultar essa informação. Então, como revisar
os objetos criados na informação do sistema autônomo e como poder olhar também a criação destes grupos desses AS7 que ele comentava. Para quem está no Zoom, vocês já podem ver o que estamos fazendo. Vou começar. Se quiserem, podem entrar na página do evento. Quando fazem clique no nome do tutorial, aí tem a opção para entrar na transmissão em vivo. E aí podem já estar vendo o que estamos compartilhando na tela enquanto. Ah, já está, ok. Bem, a primeira coisa que vou fazer então vai ser ver uma consulta do Ruiz. Por exemplo, vamos perguntar sobre os registros criados LACNIC. Lembram do exemplo que mostrei com o AS7? Vamos mostrar tudo que tem a ver com o LACNIC com o sistema autônomo. Com esta pergunta, estou perguntando para o IRR do LACNIC qual é a informação que tem sobre o sistema autônomo 64135. O que aparece é que o sistema autônomo 64135, uma descrição, e quem é o contato ou a informação de quem faz a manutenção de quem criou esses objetos. Vocês podem fazer isso se tem uma terminal de Linux ou se tem um Ruiz, podem ir fazendo essas consultas diretamente. Então, uma vez que eu tenho essa informação, o que eu faço com o comando que está aqui na tela, veja que o que eu coloco aqui é este maintainer, quem faz a manutenção, que vai me dar todos os objetos criados por este agente. Consulto o RRI, vemos o que vai gerar. E vamos analisar um pouco isso. Ok. Isto é o que aparece. O primeiro que podemos ver, se olho para trás, a IPv6, aqui a origem é AS64135, aqui vem uma barra 33, 34, outra 34, e o autnum, e o AS7, que era o que eu mostrava no slide, esse é o nome, lab RPKI permitidos 1. Depois, durante a tarde, vocês vão ver para que usamos isso, mas aqui já podem ver que existe um AS7 que tem alguns sistemas autônomos que são membros. Aqui temos outro AS7 com outros sistemas autônomos. Então, vocês vão ver para que se usa cada um deles. Mas, basicamente, o que eu queria mostrar era que, desta forma, vocês podem obter a informação que foi criada por esse sistema autônomo específico. Aí todo mundo consegue ver o AS7. Existe uma pergunta aqui no Zoom? O Guilherme está perguntando. Estas consultas são realizadas sempre por fora dos routers? Sim, estas consultas são externas.
O que vocês conseguem ver aqui é informação com a qual podem comparar a informação do BGP. O BGP não tem mecanismos de implícitos para verificar isso, então o que vocês precisam é uma fonte, ou seja, uma base de dados externas. Então, isso é o que podemos fazer. Sim, neste caso estou mostrando. Neste caso, a tela que estamos compartilhando é uma máquina independente do router, que tem um sistema operativo Linux, e com os comandos que o Guilherme está mostrando, estamos fazendo a consulta de Ruiz, indicando o número de sistema autônomo que queremos consultar, e aí estamos mostrando a informação. Neste caso, estamos fazendo a pergunta com o número de sistema autônomo que tem LACNOG. Para o que continua, então, podemos ver o sistema autônomo de algum de vocês que conhecem e vamos fazer a consulta. O que eu mostrei aqui era do LACNOG. E aqui tinha mais de dois objetos POG ou ROG 6 e dois AS7. Temos outra pergunta no chat. Lembrem que no Zoom temos uma parte que é para perguntas e respostas. Podem colocar as suas perguntas ali. O chat usamos apenas para comentários. Assim não perdemos nenhuma pergunta. Temos uma pergunta do Eduardo Castillo que diz: como posso conhecer que IRR consultar? Existe uma lista de IRRs públicas? Sim. No slide que estava antes, eu mostrei a lista. Estava o IRR do LACNIC, mas também existem os IRRs que replicam ou fazem um espelho da maior parte dos IRRs. Então, vocês podem fazer uma consulta no RADB ou no Ruiz.com, que são dois IRRs que replicam todos os outros. Vamos pedir o sistema autônomo de alguém? Não sei se alguém que está na sala podem nos dar um número de sistema autônomo para poder então fazer a consulta. E talvez os objetos criados por esse sistema autônomo, e assim podemos visualizar um grupo de AS7. Alguém? Aqui temos alguém. Ah, temos alguém no chat também. Alguém colocou. Ok. Depois passamos o microfone de sala para que você também possa dizer o seu. Ok. Buenos dias. Bom dia. 266-0533. Você poderia repetir novamente, por favor? Sim. 266-0653. O que colocaram no chat não tem objetos criados no IRR. E não está aparecendo nada. Este também não. Se você puder se levantar, por favor. Estão usando o IRR? Não, provavelmente não. Não. O RPKI. Não, então quando vamos passar a RPKI, que a Erika vai apresentar, pedimos novamente. Mesmo assim, com o que estamos consultando aqui, tanto com o sistema autônomo que nos passaram pelo chat como o seu, a ideia é, se vocês lembram nos slides anteriores que o Guilherme mostrou o IRR de LACNIC, a ideia, na verdade, é que vocês possam entrar no sistema da LACNIC
do LACNIC e criar os registros, já entendendo a informação que fomos entregando. Se, por exemplo, vocês têm algum PIR de tráfego e com esse PIR querem indicar os sistemas autônomos que existem por trás, vocês vão transmitir e enviar por esse PIR, criando esses AS7, etc. Lembrar também que na quinta-feira, durante a tarde, às 16h, vamos estar na sala 24, não lembro bem, está na agenda, mas estaremos em outro espaço onde vamos resolver algumas dúvidas mais específicas. Então, se vocês têm as informações dos prefixos e o número de sistema autônomo, talvez o usuário do MILACNIC para gestar os recursos, podemos começar a olhar tudo isso com mais detalhe. Obrigada. Aqui existe para outra consulta, para o sistema autônomo 2743, aqui existe o IRR, Optical Technologies, e aqui podemos ver a pessoa que é quem faz a manutenção desses objetos. Vamos fazer a mesma coisa. A única coisa que faço é primeiro procurar o sistema autônomo, depois vejo quem é que faz a manutenção e vou colocar nessa consulta. Temos aqui uma pergunta. Só um minuto, deixa eu terminar aqui e já passamos. Eles conseguem ver no Zoom? Sim, mas eu queria ver 71,95 também. Ok, vamos checar também. Vejam que aqui temos muitos objetos. Temos objetos HOLD com o sistema autônomo de origem, 27843, outro HOLD, outro. Bom, são várias redes. E vamos ver se existe outra. Aqui, IPv6. Sistema autônomo e maintainer. O que não tem esse sistema autônomo, por exemplo, é um S7. Tem os RAUD e RAUD 6. Temos o outro sistema autônomo. Temos o outro sistema autônomo, só um pouquinho. E nos pediram para verificar o 7195. Bom, fazemos a mesma coisa com este que é tudo isso que eu estou fazendo de forma manual. Vocês poderão ver hoje à tarde como pode se fazer de forma automática. Agora vou lhes mostrar como se pode fazer para fazê-la para demonstrar a partir disto. Aqui vocês têm objetos routes. Vamos passar para outro. Temos uma pergunta do público. Tem como fazer uma consulta de um sistema autônomo, mas que está desatualizado e que vai aparecer para vocês? Número 26-8421. Também não tem registros criados no IRR. São todos do Brasil, esses sistemas autônomos. Então, eles não têm o no IRR do LACNIC, eles não estão. Possivelmente isso esteja no NIC BR. O que eu queria lhes mostrar agora é verificar se podemos usar o que estou fazendo manualmente, como podemos melhorá-lo. Então, por exemplo, isso que estamos vendo é o 7195. Posso usar a consulta que tinha nos slides
para ver todas as redes IPv6 e todas as redes IPv4. ¿Cómo era el 71? 719. Bueno, aquí eu fiz a consulta do slide. Quando eu faço essa consulta, o que ele me mostra é todos os objetos out e os prefixos IPv6 que esse sistema autônomo cria. E se eu faço a outra? Não. Ele me mostra as redes. Sistemas autônomos aqui, 6195. Vamos ver com outro que tinha mais redes. Acho que era este. Por gentileza, você pode se aproximar do microfone? Vejam aqui, lembrando todos os objetos cloud que apareciam aqui quando vocês fazem essa consulta para ter os prefixos IPv4. Aqui aparecem todas as redes /22, 20, 18, 19 e assim por diante. E se fizerem para IPv6, vão aparecer as redes que têm. Este é outro sistema autônomo que a gente viu hoje, 27.843. Gostaria de perguntar quando estará disponível o IRR para alterações dos IFPs do México, pois atualmente não podemos fazer alterações diretamente com clientes. Será que você pode repetir a pergunta? Que atualmente, para entrar no IRR e atualizar as tabelas, não podemos fazê-lo diretamente com ISPs do México. A gente faz pelo NIC México. Isso é, nós estamos trabalhando nisso, nos sistemas da integração, para que possam usar a mesma interface, mas isso já não depende unicamente do NIC. Deveríamos também fazer a pergunta a alguém do México. Carlos, os sócios do México já podem usar Milacnic, de fato, já faz tempo. Não sei quem pergunta, porque eu não enxergo nada com essas luzes. Mas vocês têm algum problema? Na primeira vez que você entra, tem que fazer uma coisa para continuar se autorizando. É usuário do NIC México, mas você perguntar a qualquer um da equipe, da minha equipe ou do Edmundo, que está por ali, que é do México, e podemos resolver. O último exemplo, que foi bastante manual, isso que fizemos bastante de forma bastante manual, vamos ver como fazemos com o comando que eu comandei hoje, que é o BGPQ4. Eu esqueci porque que era importante falar isso, era porque os usuários do México podem usar o IRR e a RPKI. Então, agora vamos ver o BGPQ4. Lembrando que primeiro a gente viu desse formato uma lista dos objetos criados por um banco e fazer a manutenção, depois por aquela consulta usando o comando Ruiz diretamente e esses símbolos estranhos. Isso é uma coisa que vocês podem fazer
E agora usamos uma forma mais amigável, que já está mais próxima do que a configuração de um router. Eu uso o comando BGPQ4, peço que use o IRR do lado NIC e coloco um nome, uma lista de acesso e o sistema autônomo e me gera uma lista de prefixos com o nome que eu coloquei, filtro prefixo, que permite tudo isso. Para que serve isso tudo? Se meu sistema autônomo tem que fazer um peering com o sistema autônomo 27.8.3, eu rodo esse comando, pego esta lista, vou copiá-la e colá-la no router, no meu router, na seção BGP, e aplico este filtro de entrada. E assim posso ter segurança de que só vou permitir que do sistema autônomo 27.8.43 apenas entrem esses prefixos. Essa é uma das formas. E o comando, aqui pergunta se não fosse Cisco, vocês têm opções para outros fabricantes. Vamos ver. Vamos colocar novamente BGPQ4. Vejam que aqui temos 100 opções, é o Cisco clássico, menos X, aí temos o XR, o AVI, Jason Juniper, MicroTIG e assim por diante. Então, poderíamos, para a MicroTIG seria a mesma coisa, apenas com uma pequena alteração. Isto seria no formato MicroTIG. Vamos passar para algumas perguntas que fizeram no Q&A do Zoom. Temos uma pergunta de Osmani Rodrigues. Boa tarde. O validador RPKI pode estar no servidor local? Qual servidor vocês recomendam? Osmani, a gente vai explicar isso depois, quando estivermos fazendo a demonstração de RPKI, vai ser respondido daqui a pouco. Pergunta Edwin Limache. Se um ISP ou outra organização tem recursos do LACNIC, IPs ou as ASNs, é obrigatório que tenha registrado seus prefixos? Não, não é obrigatório, mas é recomendável para prevenir os ataques que referimos no início, para evitar sequestros, e a melhor forma é que tenham criado esses objetos, seja no IRR ou no RPK. Também vocês poderiam passar os endereços. Mas Pedro Daniel Gonçalves mesmo, poderia passar os endereços que tem seu banco de dados no IRR? Não entendo muito bem a pergunta, mas os IRR, eles estavam no slide dos IRR conhecidos, mas também vocês podem fazer uma consulta RADB e aí vocês terão concentrada a informação de todos os IRR. Pergunta Osmani, mais uma vez, o que acontece se meu sistema autônomo não aparece com este comando, o comando do Ruiz? Osmani, primeiro, levar em conta, se você pode confirmar se é um sistema autônomo do Brasil ou do México, e se não for, é porque não tem objetos criados ainda no IRR. Mariana Alvarado fala, essa sessão de RPKI fica gravada? Sim, ela ficará gravada e vocês poderão acessá-la por meio da agenda do evento clicando o nome do tutorial e aí vocês terão a gravação da sessão e também os slides. Bom. Vamos concluir com a parte de RPKI agora e depois voltamos com mais consultas
Temos uma última consulta de Eduardo Castillo, que fala se foi escolhido o método de RPKI, não é necessário popular o servidor IRI. Está certo? Aí tem uma questão interessante. Normalmente, com a RPKI, vocês teriam garantidas determinadas coisas, como proteção contra anúncios errados ou não corretos, aplicando validação de origem. Para algumas coisas, o IRR é necessário, sim. Por exemplo, quando vocês estão fazendo peering com outros sistemas autônomos e vocês querem ter sistemas autônomos por trás aos quais vocês dão tráfego, porque isso ainda não foi resolvido em RPKI. Tem algumas propostas, mas não tem nada equivalente ao S7 do IRR. Então, se vocês precisam usar um S7, porque seu provedor alguém. É muito comum, por exemplo, que os operadores de conteúdos Google, Netflix e outros peçam que vocês criem um S7 com a lista de sistemas autônomos que vão publicar. E nesse caso, então, não tem mais alternativa do que usar o IRR e criar o S7. Vamos continuar, então, com a parte de RPKI. Podemos voltar a colocar a apresentação? Bom, aqui temos os slides, referências, documentação que vai servir com certeza para complementar o que estivemos referindo até agora e também o que a gente viu nesse breve demo, por questões de demo. Agora vamos passar para a validação de origem, onde vamos começar a entender como formar essa estrutura de validação de origem e para que servem nesse aspecto no RPKI. Então, eu queria lhes mostrar uma topologia, uma infraestrutura de validação. É assim que funcionam essas consultas feitas no âmbito do uso de RPKI. Então, neste caso, existem, no âmbito global, alguns repositórios de informações onde estão hospedadas todas as assinaturas geradas desses recursos, que vamos ver mais adiante, que são os ROAs, e tem todos esses provedores com recursos próprios, o número de sistema autônomo, ou que somente tem endereçamento IPv6 ou IPv4. Nesses repositórios que têm os diferentes registros da internet, de internet regional, como a LANIC, a BNIC, a VIP, a ARIN, a FRINIC, temos todas as informações hospedadas. Depois, vamos ter algo que vamos ter na nossa rede, na nossa infraestrutura de validação, que podemos conhecer como cache de validação ou o software que vamos ter instalado no servidor para podermos fazer isso, é trazer as informações que são nesses repositórios, trazer esses ROAs que estão ali, depois vou explicar um pouco mais o que tem, e entregar todas as informações aos roteadores que temos na nossa infraestrutura. Então, ele vai se comunicar com esses repositórios que estão localizados no âmbito global, vai trazer as informações em tempo, conforme a configuração, e vai hospedá-la localmente no cache validador. E esse cache validador vai se encarregar de entregar as informações a todos os nossos roteadores que têm nossos prefixos. Então, dessa forma, quando nós temos essas informações localmente, os roteadores vão começar a conhecer seus atributos de BGP na sua tabela de BGP, um estado de validade. Então, vamos ver três estados de validade, o que é inválido, um estado válido e um estado não encontrado. Esses roteadores, com essas informações sobre seus atributos na tabela de BGP, poderão tomar decisões sobre o que deveriam filtrar, o que deveriam deixar passar e o que não. Então, vamos dizer assim, em termos gerais, assim é que está composta a infraestrutura de validação de origem. Os repositórios temos nos registros da internet, onde se hospedam todos esses certificados que foram assinados. Isso vai ser explicado daqui a pouco
mas são os segmentos de endereçamento IPv4 e IPv6. Os meus segmentos eu os publico sobre esses sistemas autônomos. Eu não os publico sobre nenhum outro sistema autônomo e estou publicando-os dessa forma. Essas informações são trazidas graças a este cache validador, que é um software que vamos ver mais adiante. E esse software, por meio de Apizinho RTR, vai entregar as informações aos nossos roteadores. E quando ativarmos a IPKI, o que vamos ter é um atributo novo nessa tabela de roteamento, que vai nos falar sobre o estado de validação nessas rotas que vamos receber na nossa tabela. Ok. Então, uma vez que temos routers recebem a informação de validação, então nós podemos ter o estado de validez ou invalidez ou não encontrado. Na verdade, o ROA não é nada mais do que a informação do segmento ou do prefixo IPv4, IPv6 que estamos anunciando. Qual é o prefixo que nós recebemos? E de que forma segmentamos? Então, neste caso, é um prefixo 22 IPv4 200.0.112.0/22 e eu, neste prefixo 22, estou segmentando para entregar a clientes até prefixo 24. E estou publicando baixo o sistema autônomo 65.501. Essa é a informação que estou oferecendo. É um segmento IPv4. Estou segmentando até um prefixo 24, neste caso. E o sistema autônomo de origem, que está enviando a informação, que envia este prefixo, que está roteando, é o 65.501. Com essa informação, nós podemos já ter um estado de validez. Então, aqui podemos ver que o estado é válido, conforme o autônomo de origem, e está confirma o ROA. Então, criei o ROA para o prefixo 200.0.112.0 e estou dizendo que o máximo estou entregando aos clientes com 24 e com um sistema autônomo de origem 75.501. A tabela de roteamento vai ter essa informação e vai ser válido, porque vê que o sistema autônomo é o que eu indiquei no ROA e que a segmentação que eu fiz do meu prefixo também, como estou publicando em barra 24, também está coincidindo com o sistema autônomo que está oferecendo essa publicação. Depois temos o estado inválido, ou de invalidez, que é quando a informação do ROA não coincide. Então, outro sistema autônomo está publicando que não deveria estar fazendo isso. O segmento está sendo publicado por outra rede, outro sistema autônomo, e aí temos que ter cuidado, porque é onde temos esses casos de sequestro de rotas. Ou eu estou indicando o ROA que estou fazendo a publicação de um prefixo 24, e na verdade estou publicando prefixo 23 ou 22, não estou segmentando. Então aí é onde vamos ter essa invalidez. E o terceiro estado, que seria não encontrado, na verdade, ocorre quando ainda não geramos certificados dos nossos segmentos, não criamos os ROAs, ok? Então, nossa tabela vai mostrar não encontrado, e para esses segmentos que estamos recebendo, que nós estamos recebendo ou o nosso peer está recebendo, o que vemos é que não existe o ROA criado, não geraram a 1. Na tabela BGP. Então, como definimos estes ROAs? De forma semântica, seria equivalente a um objeto de rota 6, ou root 6, como vimos na tabela IRR, e associa um prefixo de endereçamento, ou seja, IPv4 ou IPv6, com o sistema autônomo de origem, de onde está sendo realizada a publicação desse prefixo. E com essa informação já podemos fazer essa verificação na tabela de roteamento. Os provedores de serviço de internet que têm recursos assignados próprios a partir do LACNIC, recursos IPv4, IPv6, com número de sistema autônomo, podem fazer a geração do ROA, do certificado digital,
no sistema Milaknik. Para isso, o que precisamos é ter os dados de acesso à plataforma. Lembre-se que esta plataforma de Milaknik tem diferentes tipos de usuários: um usuário para faturamento, um técnico, um administrativo. A ideia é ter o usuário técnico ou administrador, que é onde vamos poder fazer a gestão desses recursos, de todos os segmentos onde temos estas atribuições. E a partir disso, fazer a geração dos ROAS. É uma interface gráfica muito simples. Agora vamos ver. E lembro também que na quinta-feira temos um espaço para ver em detalhe estes assuntos. Quem não tem recursos próprios de endereçamento próprio e sim usam recursos que estão subalocados, que algum provedor de tráfego não está nos está emprestando para fazer assinação de clientes, dependeriam antes do dono desse segmento para fazer a criação desses ROAS. Mas, graças a uma política que foi iniciada e ativada em abril deste ano, isso agora é possível. Antes era muito problemático, porque existiam muitas subalocações. E em muitos casos, as pessoas que tinham os segmentos subalocados não tinham poder para gerar os ROAS, dependiam que o dono, efetivamente, do segmento entrasse no site do Milaknik e criara o ROA, etc. Era um problema. E a partir de abril de 2023, os provedores de serviços que tenham subalocações de endereçamento IPv4 e IPv6 também poderão gerar seus ROAs na interface do que se refere a Milaknik. Isso é importante, porque existem organizações que têm endereçamento IPv4 ou IPv6 que estão alocados, mas não têm um sistema autônomo, ou seja, estão fazendo as suas publicações com o sistema autônomo do provedor de tráfego, por exemplo. Então, neste caso, quando estamos criando o ROA, lembre-se que o principal é indicar qual é o sistema autônomo de origem com o qual originamos a rota. Então, se não temos sistema autônomo de origem, temos que saber quais são os provedores de tráfego, independentemente de quantos sejam, e os sistemas autônomos de cada um deles, e para os segmentos que eu vou publicar, indicar os diferentes sistemas autônomos pelos quais eu faço as publicações dos segmentos. O que devemos entender para criar estes ROAS? Como dizíamos, o sistema autônomo pelo qual se origina, onde nós fazemos a publicação, e de que forma estamos dividindo os segmentos. Isso é algo que devemos entender. Por exemplo, temos aqui a rede saber 203.0.112.2/22, saber se estamos publicando o 22 completo. O prefixo 22 completo no nosso sistema autônomo ou qualquer outro sistema autônomo, ou se estamos dividindo o 22 e estamos desagregando e estamos fazendo que vire um segmento 23 ou 24, estamos publicando para cada um desses segmentos, deveríamos gerar o ROA indicando como estamos fazendo isso. O sistema autônomo com o qual se anuncia. E se respeitamos estas duas políticas, o nosso ROA vai ser gerado sem problemas e sem inconvenientes. Se não respeitamos estas políticas e estamos colocando informação errônea, se estamos desagregando ou publicando por um sistema autônomo que não é o correto, vamos invalidar as nossas rotas. Onde podemos criar os ROAs? Como comentava, no site Milaknik, onde podemos gestar esses recursos, vamos ver um espaço onde vemos indicados serviços. Dentro de serviços, existe uma parte que diz RPKI. Aí vamos entrar e não sei se conseguem ver a imagem, mas vamos entrar ali e o que vocês vão encontrar é um espaço. Se alguém que está aqui com o seu usuário pode entrar e olhar, ou inclusive alguém que já gerou ROA e entram agora, podem ver que a interface mudou muito.
Mas o que vocês podem ver são alguns segmentos que vai nos pedir informação. E a única informação que está pedindo é o prefixo pelo qual eu quero gerar o certificado digital, qual é, como estou desagregando, como estou publicando, e em que sistema autônomo vai estar essa publicação. Depois temos outras opções, onde um sistema autônomo podemos criar uma lista de ROAS que vou gerar, dependendo da segmentação, ou uma opção nova agora na interface que permite gerar vários ROAS para diferentes sistemas autônomos. Então, na parte de baixo, onde diz criar ROAS múltiplos, podemos gerar ou criar ou colocar o número do segmento pelo qual quero criar o certificado e colocar o sistema no 100, 200, por cada sistema autônomo onde estou publicando ou originando esse prefixo. Além disso, vamos ter nessa nova interface o espaço indicado, que antes não era possível fazer, que é poder gerar ou criar estes certificados digitais ou ROAS para os prefixos que não são da minha organização, que, na verdade, estão sendo emprestados de outro lugar. E podemos aí gerar os ROAS para esses prefixos subalocados. Algo importante da plataforma agora é uma vista prévia, onde podemos ver, uma vez que geramos o ROA, antes de aplicar o que estamos fazendo, que vai nos indicar qual é a situação que temos atualmente. Situação atual, por exemplo, de todas as publicações, são 23 são prefixos válidos, 2 não encontrados, que estão publicados, mas não criamos ROAS, e 4 prefixos inválidos. Esses prefixos inválidos devemos olhar com detalhe, porque ou criamos o ROA com sistema autônomo, que não é o que está originando a rota, ou com um prefixo que não está sendo publicado. E vamos fazer uma mudança de ROA, fazer inclusive criar um ROA novo, a situação atual que você tem agora seria esta. E se você aplica as mudanças, a situação mudaria. Você terá menos inválidos, mais anúncios não encontrados e mais inválidos. Então, vocês poderão ver se estão criando de forma efetiva os ROAS ou não. Vamos fazer, então, uma demonstração de RPKI para explicar em mais detalhe. No que se refere a este sistema ou infraestrutura de validação, lembre-se que falamos de um servidor cache, que é o servidor que baixa a informação dos certificados de ROA, que tem todos os registros globais e vai entregar de forma local aos nossos roteadores. Para esses validadores, existe um software que vão instalar em um servidor. Temos diferentes softwares que vamos ver mais adiante, mas aqui na demonstração, vamos usar o software que foi desenvolvido pelo LACNIC do México, que é o validador forte, ok? Com isso, faremos a demo e vamos seguir os passos para explicar em mais detalhe esta parte teórica que expliquei de validação de origem. Podemos colocar novamente a tela, aquilo que estamos compartilhando? A ideia agora seria mostrar um pouco os ROA criados mediante um validador forte. Tenho aqui um no meu laptop e queria mostrar. Eu já instalei e fiz a validação ontem. Então, vou usar o arquivo gerado. Vou mostrar um pouco qual é a configuração do Forte. Mas também vou deixar uma parte para quem está mostrando hoje à tarde.
Aquí estamos dentro del software, sí, dentro del Aqui estamos dentro do software, ok? Dentro do Forte estamos fazendo as consultas dentro do validador. Agora sim. Basicamente, esta é a configuração muito simples. Essa é a configuração simples. Algo importante é a questão dos arquivos TAL, T-A-L, que são os Trust Anchor dos diferentes registros regionais. Se vocês conseguem olhar o diretório, vão conseguir ver. E o que vamos mostrar é dentro do repositório do Fort, vamos olhar os diferentes objetos, que nesse caso são os ROAs gerados, que contém os validadores, que é a informação que vamos ver com o nome de ROA.csv. Ok, estes... Anchor de cada um dos registros regionais. E o que dizia a Erika, estes cinco são os que a Erika comentava nesse arquivo. No validador Fort deixam arquivos onde estão os ROAs. Então, vamos ver diretamente com o sistema autônomo de exemplo quais são os ROAs criados. Muito bem. Vamos rever agora a parte de RPKI, com alguns dos que temos que nos deram no chat faz pouco. Poderia ser 71,95. Vejam que aqui, o 28 mil, que era do LAC 9, e há todos esses ROAs criados, e deveríamos ver se esses ROAs batem com as informações de RR, e também com as publicações. Aí, se vocês perceberem que informações temos na informação de ROAs que está mostrando em German, mostra o número de sistema autônomo, que é o sistema autônomo 28.000, e também diferentes ROAs em IPv4 e IPv6, onde tem o endereçamento, nos mostra qual é o prefixo atribuído, e até onde eu estou segmentando. Se é um prefixo 22, eu estou segmentando até o 24, ou se é um prefixo 44 de IPv6, se é um prefixo 48 e o número de sistema autônomo. É a única coisa que tem no ROA. Você disse que você tem mais 5. Aqui também tem vários ROAs. Vejam que está. Vamos colocar um outro para que não se atrapalhe com o outro. Aqui está criando o 148.222. 224.0/20 com desagregação básica de 24. Este barra 22 com desagregação máxima de 48 e 2 que estão especificando os exatos. Isso que faz é que qualquer prefixo esteja, por exemplo, 225.0017/24. Qualquer prefixo que seja publicado no sistema de origem 7195 e esteja dentro dessas extensões, está certo e vai funcionar. Agora vamos mostrar, se você quiser, com esse mesmo sistema autônomo, os anúncios BGPs de outra ferramenta. Vamos aqui, estamos no validador, que é o Forte. Ele tem uma outra ferramenta, que é o Forte Monitoramento, que é uma interface gráfica, que nos mostra como estão sendo os anúncios BGP
Tem outra ferramenta que vamos mostrar, que é InfoRedes, que é uma ferramenta desenvolvida pelo LACNIC, que vai nos ajudar a ver como estamos fazendo os anúncios de nossa rede, saber como estão sendo realmente feitos realmente, para saber como criar nossas ruas. Vou responder algumas perguntas que temos aqui via Zoom. Pergunta Luiz Villegas, RPKI pode ajudar no anti-spoofing? Bom, Luiz, lembrei que nesta parte estamos nos focando nas ações de validação de origem. Para anti-spoofing, temos que gerar outras ações no nível de filtros. Então, RPKI, de fato, é para validação de origem no âmbito do roteamento. Nos pergunta Manuel Teixeira, é possível usar o validador de Kufi? Manuel, você está certo, o Cloudflare tem software de validação que podem ser instalados no servidor de caixa para trazer informações dos repositórios nesses todos os registros da internet. Pode-se usar qualquer um desses softwares. Alguma hora vamos mostrar alguns dos mais recomendados, mas com certeza pode se usar sem problema. Cada um desses validadores fazem a mesma tarefa. Bom, este é o sistema de monitoramento forte. Vocês vão encontrar o link nos slides. O que queríamos ver aqui é, por sistema autônomo, que informações temos dos prefixos publicados e o estado de validez do 7195. Então, aqui eu vou escrever 7195 e ele deveria listar, olha, aqui, se vocês verificam, aqui tem a data, o prefixo, o sistema autônomo de origem, e aqui mostra a classificação, tudo é válido, tem muitos prefixos. Vejam que isso tudo é de dia 7 de maio. Este sistema pega diariamente os prefixos e podem ter vários dias. Neste caso, são todos dias 7 de maio, mas se vocês tiverem dúvidas, quiserem mais informações, vocês vão clicar e vai lhes mostrar o ROA ao qual corresponde esse prefixo. Este 24 corresponde a esse ROA que vimos hoje, o prefixo, origem e a extensão máxima 24. E aqui bate pela extensão máxima, que é 24. Também a ideia é que saibam que, não sei se tem as InfoRedes rápido, que são essas ferramentas, se vocês podem dar uma olhada, vocês têm toda a lista dos anúncios que estão fazendo, então se aparecerem inválidos ou não encontrados, porque não geraram os ROAS, então só tem que pegar essa informação do anúncio sobre qual sistema autônomo está sendo anunciado e vir ao Milacnic e gerar seus ROAS. Dali vocês já, vamos dizer que não deveriam fazer muita coisa a mais, esperar que as informações se atualizem de todos os validadores e já começarão a, já serão visualizados em poucas horas com anúncios válidos. Bom, InfoRedes é outra ferramenta que pode ser útil quando vocês queiram saber mais rapidamente o que estão publicando, se os prefixos que estão publicando são válidos. Tem muitas informações de diferentes aspectos das publicações, mas nós agora estamos na parte de roteamento. Então, por exemplo, vocês podem ver a quantidade de prefixos IPv4 e IPv6 que esse sistema autônomo está publicando, podem ver por tempo. Aqui numa visualização mais rápida, cada prefixo, por exemplo, se ele está em BGP, está sendo visualizado,
se tem algum IRR no qual está publicado, se tem RPKI, quando tem o rostinho sorridente, é porque está, se não, não está. E assim por diante. Aqui sai indo um pouco devagar, mas eu queria mostrar uma que tem, está ligada ao histórico de roteamento. Ainda está demorando um pouco, mas vocês podem visualizá-lo diretamente no InfoRedes, coloca um sistema autônomo e vai aparecer, vão ver todas essas informações. Se tiverem dúvidas nos consultantes, estamos já ficando sem tempo, então vamos procurar encerrar o nosso trabalho. Vamos então passar novamente para a apresentação. Todos os links que estávamos mostrando, as ferramentas, estão em links nos slides para que vocês possam entrar e verificar tudo como funciona. E lembre que no decurso da semana podemos nos encontrar e podem falar com a gente se tiverem dúvidas. Enquanto temos apresentações, aqui está a apresentação. Então, vamos passar rapidamente, fazer uma revisão do software disponível para como validadores, que são estes softwares que podemos usar para que o Caixa nos entregue informações sobre a validez nos nossos houses para validar a RPKI no âmbito PGP e termos essas informações dos nossos founders. Dos validadores que inicialmente começaram a ser usados e o que foi mais usado foi o validador desenvolvido pelo RIBE-ACC. Esse desde 2021 deixou de ter manutenção, não tem mais suporte, portanto já não é recomendável usá-lo. Depois temos, como referi a um participante, o software que nos entrega Cloudflare. Esse, para cada um desses validadores, de fato, são necessários muito poucos recursos de memória. Podem entrar para fazer a revisão dos recursos que precisa o servidor e não são recursos muito altos. E dependem do software que vocês escolham para instalar. Temos a NLNet Labs, o Routinator 3000, que é um validador também que realiza a mesma tarefa. E temos o validador Forte, que estávamos verificando, desenvolvido pelo Lightning Mesh. Além disso, com o Forte temos a ferramenta do validador. Além, temos esse validador, temos um validador adicional que, desse projeto. Levem isso em conta e vocês têm aqui uma documentação geral para ver como funciona e também o link para poder fazer download, para instalá-lo em algum dos seus servidores. Também queria referir rapidamente a algumas ferramentas úteis que funciona também para monitorar a validação de origem e o estado de nossas ruas. Por exemplo, antes, em algum momento, começamos a publicar algum segmento ou fizemos alguma alteração e não geramos um ROA. Se mudaram de validação ou de estado, temos ferramentas úteis, que é o BGP Alert e o Packet Fizz. São ferramentas que nos ajudam a receber esses alertas de validez dos nossos ROAs e se mudaram e se precisamos atualizá-los de alguma forma. BGP Alerter, ele deve ser instalado para poder fazer as solicitações e Packet Viz é numa interface web onde podemos entrar e com as ferramentas que já visualizamos sobre o segmento de endereços IP4 ou IPv6 e fazer as consultas sem necessidade de instalar em nenhum lugar. Na quinta, vamos continuar com espaço para perguntas. Aqui deixamos algumas ferramentas úteis que vocês poderão usar. E não sei se a gente lê algumas perguntas no chat ou se o tempo já é mais estourado. Vamos ler algumas perguntas do Zoom. Lembre que na quinta podemos responder perguntas se tiverem. Vamos apenas com algumas que tem aqui no Zoom.
Que recursos são necessários para o validador? O que acontece se o servidor fica fora de linha? A parte de recursos vocês verão na página do Force, mas não existe muito, exige muito Force, é gratuito. O LACNIC não dá assessoria na instalação, mas se tiverem dúvidas podem perguntar. E o que acontece se o servidor Force fica fora de linha? É interessante porque muitas vezes existe a preocupação de se o validador fica fora de linha, o que acontece se meus hosts foram mal criados. Então, nesse caso, vocês estariam na situação atual de que não tem RPAI. Não acontece nada. Se os hosts desaparecerem, sumirem, todos os objetos seriam not found ou não encontrados. Isto é que qual é o sistema autônomo de origem, se você, que é o que acontece hoje se vocês não têm RPKI. Se tem alguma, acontece alguma coisa que estão invalidados os ROAs, então ficam nessa situação atual porque não vão ter os ROAs nem RPKI. Então não vão ter, vão ficar na carente no not found. Pergunta o que devo configurar nos routers para configurar o serviço do servidor? Nos routers, Edwin, o que temos que assinalar é falar o IP do servidor cache onde temos o validador hospedado. E então, vamos ativar o RPKI. Quando ativamos o RPKI, aparece já nossa tabela de roteamento de IP comum. Esse novo atributo, que é o estado de validade, de fato, são 2, 3 comandos para que saiba que já tem um servidor com o qual vai se comunicar a cada tanto tempo para solicitar a informação de validade que está ativo e que está para RPKI, que está aí com um atributo adicional para validação. Um comentário que recebi é que quem está no Zoom, talvez a imagem não foi boa. Pedimos desculpas e o vídeo vai ficar também em alta resolução no site, fica ali para que vocês possam visualizá-lo. Já estamos, estouramos, mais do que estouramos o tempo de Carlos Carnani, que está no Zoom, pergunta: o mesmo prefixo pode estar carregado com diferentes ASNs? A resposta é sim, pode estar carregado com diferentes ASNs. Nós podemos estar publicando esse mesmo prefixo com diferentes provedores de tráfego. E o que devemos fazer é assinalar que estamos publicando esse prefixo, mas com diferentes sistemas autônomos de origem, e assim deveríamos criá-los. E o mesmo prefixo pode ter diferentes sistemas autônomos, diferentes ROAs e diferentes sistemas autônomos. Muito obrigada por terem participado de nosso tutorial. Essas 2 horas, esperamos que tenha ajudado a esclarecer dúvidas e toda essa curiosidade por todos esses mecanismos para fortalecer a segurança no que diz respeito ao roteamento. Estamos apenas iniciando a semana e vamos estar por aqui com vocês para que possam ver as informações que estamos lhes entregando. Agradecemos a todos os participantes remotos que estiveram hoje, e eu também agradeço, e lembrem que às 2 da tarde tem outro tutorial de roteamento seguro, e já falamos que na quinta continuamos. Muito obrigada, esperamos que seja muito útil. E muito obrigada, Ligiane. Obrigada, Ligiane. Uma salva de palmas para vocês. Muito obrigada pelo seu tempo. Vamos fazer uma pausa de 10 minutos, mas como estamos atrasados com o